Fala pessoal, sou o Sheik e vamos para mais um vídeo aqui de estudos no mini índice e no dólar, tá? Vamos começar aqui com o mini índice, começar aqui com mini índice. Quem não é inscrito no canal, pessoal, peço que inscreva-se aí no canal, compartilhe aí com seus amigos aí e deixa o like aí pra gente aí, colabora aí com o nosso canal, pra... tô crescendo o canal, e peço a colaboração de vocês aí peço que estudem com atenção esses vídeos essas linhas aí tudo mais é o, não é tão importante né o fato da linha né a gente pode operar sem linha nenhuma mas para o iniciante é interessante ele observar algumas linhas aí tá é interessante observar essa observação da linha essa observação da movimentação essa revisão às vezes de estudo Parece que a gente vai falando, vai aqui, vai ali e tal, mas é tudo... Tem um sentido matemático aí. E esse sentido aí você vai ter que introduzir se você quiser ter resultados aí nesse, nesse mercado, tá? Tem que entender bastante coisa mesmo. O mercado ele, ele tem a facilidade, a simplicidade na, na operacionalização, mas na hora do... Para se tornar bem simples na operacionalização, você tem que ter alguns conceitos aí claros na cabeça. Tá? Por isso que eu disponibilizo aí os vídeos para vocês é, no, no, aqui no, no nosso canal. Eu tenho uma playlist que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Então, inscreva-se no canal, que é só para membros aqui do canal. Então, inscreva-se no canal. Os vídeos vão estar tá liberados para vocês assistirem. E eu vou estar tá fazendo mais vídeos para vocês. Conteúdo é... É muito importante para você estar tá entendendo a movimentação do preço. E eu tenho também um grupo de estudos, também tá os links na descrição. Corretoras, também o link tá na descrição. Corretora é, internacional tá aqui também. Tudo que você precisar é direto. Você vai vai direto, num, você você tem acesso direto às, às pessoas e tudo mais. Você consegue é, se virar bem aí, sozinho, com material gratuito aí. Tá? esse canal de materiais no agitar tá, tem um link aí do nosso do telegram e tudo mais só entrar lá é, é, você já vai olhar ali tem o um acesso ao, ao material você clica lá e, e vai, vai observando tem, tem o, o plataforma gratuita de forex que você pode pegar ela baixar ela é, baixar aqui ela gratuita tá aqui no link é e você começa a estudar de graça ali por ela você pega aqueles aqueles materiais começa a riscar começa a olhar começa a estudar começa a é, perceber o gráfico você tem que perceber ah, os, o gráfico as movimentações tudo que a gente vai falando nos vídeos tá são bastante vídeos só que a gente deixou a playlist aí para pelo menos simplificar um pouco aí para vocês o caminhar aí de vocês tá bom vamos começar aqui com com o índice o índice aqui hoje né eu, eu fiz um trade aqui ó tá eu fiz um trade comprando aqui nesse ponto aqui ó aqui nesse aqui eu já tava comprando aqui ó nesse ponto aqui ó eu comprei aqui tá e eu comprei mais aqui realizei um pouco aqui comprei de novo aqui ó tá é, as minhas operações geralmente estão estão baseadas nesses pontos tá baseio algumas operações esses pontos fiz alguns scalps aqui eu é, operei pelo celular e não operei todas as minhas contas Então operei só algumas contas tá? O Bad Boy O Bad Boy ele deu entrada legal aqui Deu entrada legal aqui tá? Então A gente poderia ter feito aqui Dois alvos de consolidação de Bad Boy Dois alvos Deu primeiro alvo, zero Deu segundo alvo, zero Ele chegou de novo, ele voltou de novo no ponto de ignição Do Bad Boy Entra de novo nele, zero Acabou, você está consolidado, não rompeu o fundo não rompeu o fundo, você não tem que ficar na operação para galera que é, que é do treinamento bad boy, tá? Deu os primeiros alvos? Tranquilo, acabou, tá? Ele não é feito para consolidação, mas ele dá a sua entrada e te dá teu alvo com clareza, tá? A, a entrada outra do bad boy entrou primeiro, segundo, terceiro, quarto alvo zerou, tá? Amanhã, né? Aí ele pode dar continuidade no movimento, mas Amanhã é o teu dia e a gente segue com ele aí, tá? O que, que vai ter para amanhã? O que, que a gente espera aqui do índice para amanhã? Perceba aqui que o índice está consolidado, né? Ele pode fazer o seguinte aqui, ó. Ele pode voltar, buscar esse ponto aqui, tá? Voltar, a buscar esse ponto e... Retornar aqui, ó. Se ele conseguir passar esse ponto aqui, ó. Se ele conseguir passar esse ponto, às vezes ele vem só até aqui, né? Se ele conseguir passar esse ponto, a gente segue uma tendência de alta, tá? Segue uma tendência de alta. Se ele conseguir passar esse ponto aqui, a gente segue uma tendência de alta até ele testar esse fundo aqui. É um pullback nesse fundo, tá? Tem mais alvos aqui para cima, pullback nesse fundinho aqui, né? Pode fazer o pullback nesse fundo, lateralizar, voltar de novo nesse, nesse topo e seguir a alta aqui. Pode fazer isso? Pode, tá? Pode sim. Se ele se ele não romper esse ponto aqui, ó, se ele não romper este ponto aqui, a gente tem um topo aqui, ó. Tá? Ele pode vir aqui buscar esse ponto aqui final, tá, pessoal? Ele pode voltar aqui, testar aqui, e ganhar alta aqui, vir direto nesse ponto aqui, tá? Aí sim chegar no primeira vez é, nesse topo aí que o pessoal tava esperando, chegar aqui atrás. Ele chegou pé próximo do topo, veio fazer um pullback aqui. Ele pode voltar, e retornar esse topo aqui agora, tá? Ou mais uma vez acumular um pouco mais aqui, acumular um pouco mais aqui para depois é, vir buscar essa alta, tá? Pode fazer isso aí. Se ele voltar, se ele romper esse fundo aqui, ó. Romper esse, essa linha aqui, ó. Romper essa linha aqui e não voltar a, a romper essa linha aqui, branca. A gente segue a nossa tendênciazinha com alvos aqui, ó. Nessa região aqui. Tenta buscar aqui ou mais, tá? Ou mais. Tá? Aí pode ser que... É, ele pode lateralizar ainda um pouco nessa região. Ou se ele descer forte, terminar de romper esse, esse ponto aqui. A gente vem vai bem forte para baixo tá a gente é uma queda bem grande daí tá bom então a gente vai ter vai ficar atento a isso aí tá vai estar tá atento a isso aí a gente ó, tem um monte de linha aqui pessoal mas todas fazem sentido e a gente opera com o gráfico próximo só que com a noção de, de tendências que essas linhas maiores tá então a gente não precisa nem ficar olhando para trás nem ficar vendo o gráfico assim quase não enxergando nada né? A maioria das pessoas que querem ver tendências Eles veem isso aqui e ficam olhando aqui atrás A gente não precisa A gente já opera aqui pontualmente E observando essas linhas baseadas em tudo isso aqui Se vocês observarem aqui ó, Essa linha aqui ó, Essa linha aqui Nada mais é que um, um suporte aqui, ó. Se ele for rompido aqui A gente já sabe, segue a tendência de baixo Pronto, já testou, né? já acumulou Testou, ele pode testar Mais uma vez abaixo Voltar a buscar a alta Tá? Que é um fundo anterior aqui ó. Então você vai começar a observar os detalhes E a movimentação do intraday Às vezes o preço abre em algum ponto E você não observa os detalhes tá? Que são muito importantes os detalhes aí, Quando você está operando no, no day trade tá? Quem quiser ganhar dinheiro no day trade Se não no swing trade é fácil aí, Você faz uma conta garantia E vai, vai operando o swing trade Só que você tem que ter mais dinheiro Pessoa com pouco dinheiro não consegue ter Facilidade de operar o o, deite, o, o swing trade, né? Porque tem que ter uma margem de garantia maior e as corretoras exigem em média de R$ 2.500 até R$ 5.000 por contrato. Hein? Tá bom? É, vamos dar uma olhada no dólar agora. Agora, o dólar aqui, o negócio tá, tá, tá tenso aqui, né? Você vê um monte de linha para todo lado. Só que vamos fazer o seguinte aqui: para você entender basicamente o que a gente quer aqui, é simplesmente essa linha que você vai prestar atenção essa linha que você vai prestar atenção, tá? E essas duas linhas aqui, ó, tá? O resto são pontos de apoio para mim, é, não não são pontos de decisões, são pontos de apoio, são pontos de parciais, ponto de stop, ponto de de, de, é, de múltiplas entradas e tudo mais, que são essas aqui, ó, tá? Que são essas. Vocês do EAD é, podem de, podem é, observar essas linhas aqui, tá? Essas linhas aqui e as pontilhadas, essas linhas, as pontilhadas e essas três, essas quatro linhas aqui, só essas, o resto vocês não precisam nem olhar, tá? E essa aqui grande aqui, tá? Que daí vocês, a gente consegue operar legal, só que essas daqui não é de, tá? Eu vou passando para vocês. Para galera aí que que do YouTube, aqui é o seguinte, está numa consolidação, tá? Aqui é um. Ele está trabalhando no meio do, do movimento. Tá? E nesse meio de movimento, ele pode oscilar bastante. Tá? Nesse meio de movimento aqui, ele pode oscilar bastante. Ele está acima desse ponto, ainda dando um movimento de alta. Tá? Ainda dando esse movimento de alta. Só que consolidou. O que, que ele pode fazer? Às vezes, ele pode voltar aqui, testar esse ponto, buscar uma alta. Ou ele pode testar aqui e a gente vem buscar esse ponto aqui. Se ele não, se ele não ultrapassar esse ponto aqui, ó, essa linha aqui, se ele não ultrapassar esta linha aqui, ó, esta linha aqui, a gente pode vir aqui com ele novamente testar esse fundo aqui, ó, tá? Algo nesse sentido que a gente vai ter aqui. Pode ficar consolidado só que curto aqui, tá? Ele pode ficar consolidado aqui, tá? Pode ficar consolidado nessa região. Pode abrir aqui e ficar trabalhando aqui, ó, um bom tempo trabalhando aqui, ó. Volta aqui, volta aqui em cima, tal, tá? demora, de repente dá um rompimento, tá? Ele pode trabalhar nos movimentos assim, se ele ficar meio fraco, tá? Pode trabalhar de uma vez no rompimento de alta aqui, ó. Abrindo um rompimento de alta aqui, surpreender você e o preço ainda Vim buscar esse ponto aqui e começar a dar alta, tá? Então, assim, é uns um, é um, é um, é um, é um pontos delicados, tá? Inclusive aqui, quando ele chegar nessa região aqui também. Quando ele chega nessa região aqui também. Principalmente aqui, ó, nessa metade aqui de cima aqui, ó, Tá? É pontos delicados, pontos rápidos, curtos e rápidos. Então, hoje você percebeu que a galera que opera, né? Então você um tá aí, né cara? Sempre tem, né? Que ah, o preço já vai aqui, é o cara quer vender, quer vender porque ele abriu muito acima, tá muito caro. Hoje vocês estiver o gostinho, né, de, de, de observar isso aí, que não é assim que funciona o mercado. Tá? A gente teve entrada aqui de bad boy. Dou Scalper bad boy. A gente teve entrada de bad boy aqui. Cravou o alvo, tá? Cravou o alvo, rompeu a tendência entrada de bad boy cravamos o alvo aqui também na verdade ele deu o alvo aqui né certinho no, no quase no, no ponto, ele até passou um pouquinho tá mas aqui a gente cravou aqui o, o para não retornar nada né então a gente já botou aqui já puxava Vocês, quem segurou até o final aqui porque aqui a gente protege e quando ele volta ele já pega o Stop aqui e você ganha todo o movimento ah, por isso que eu falo até aqui. Porque você pode deixar lá. Só que você vai estopar no retorno aqui. Tá? Porque você... Ou ou você... É, com o gráfico parado, o que é que, que... Qual que é o detalhe? Com o gráfico parado é fácil. Mas toda hora que o, o preço dá essa puxada, você se assusta. Então, aqui, é, para você não sair de qualquer trade, de qualquer jeito, a gente não, não, não enforca o, o preço. A gente traz o o stop para os pontos corretos, então é aqui que a gente para, a gente não enforcar o preço aqui e perder perder todos os movimentos, a gente deixa andar perde um tanto, mas ganha todo o melhor do movimento, tá bom? É isso aí pessoal, vamos, vamos para cima amanhã. Se de repente ele romper esse fundo aqui também e, e descer desse ponto, vou abordar isso aqui também, né? Então, se descer desse fundo aqui, a gente vem buscar esse ponto, ponto de consolidação e tudo mais bom? Tem bastante linhas pra gente operar bem de perto amanhã, tá? Ponto de consolidação. A gente vai operar bem de perto e a gente tem os detalhes aqui a gente fazer as operações, stops, entradas pontuais, alvos, tendências. Então a gente consegue pegar os três legais aqui. Tá lembrando que isso aqui não tá curto, tá? Lembrando que não tá curto. Isso aqui tá com. São trades de 10 pontos, são trades de 4 pontos, tá? Então é a gente tem bastante trade legal aqui. E trades pontuais, né? Para não dar aquele calor, aquele medo do cara andar negativo aí. E quem anda negativo, o stop tá bem definido aí também. Tá bom, pessoal? Vamos junto. Ah, quem quiser saber da sala aí, ó. A sala é isso aqui, ó. É o EAD Shake Trades é www.shaketrades.com.br. É só entrar na sala aqui, ó. b 3 onde a gente tem as aulas aí todos os dias. A gente tá com a galera aí. Ontem teve treinamento antes de ontem, né? Domingo, sábado, domingo teve os treinamentos. Aí, aí, a gente, a gente faz treinamento com a galera e a galera fica um mês com a gente na sala. Então a galera que tá comigo desde o começo, né? Então a galera que nunca sai da sala e e já tá muito bem. Então eu, eu vou fazer para essa galera que está chegando agora. É, eu vou fazer de semana que vem sábado. Eu vou fazer um uma aula tá e vou aula básica para iniciantes tem muito iniciante entrou aí agora vou fazer uma aula básica para iniciantes um treinamento para vocês aproveitarem melhor os os pontos tá vai assistir nos vídeos por enquanto tem 100 vídeos aí vai assistir nos vídeos por enquanto e semana que vem sábado a gente vai fazer a aula tá bom pessoal valeu um abraço até a próxima